prazer te receber na altura da nossa saudade. Com certeza. É um prazer. Vou repetir uma palavra aqui do inesquecível Erasmo Carlos. Foi um prazer inenarrável estar com vocês. Galera, para quem é mais adulto um pouquinho, na época que a gente era mais jovem, o Armando Teles vinha aqui com uma banda chamada Alta Tensão. E era muito bom curtir os shows da Alta Tensão lá no Balneário Chapéu do Xará. Ótimas memórias eu tenho aqui no Xará. Muito. E temos um amigo em comum que está nos olhando lá do céu, José Hudson Viana, Tutu dos Marrocos. Com certeza. Beijo, meu padinho. Valeu. Galera, eu trouxe um pirata pro palco, tá certo, Daniel? Mas eu tinha que trazer uma corsária. Eu tinha que trazer uma pirata também. E o Arretado, muito obrigado, viu, Padua? Ele está nos dando a oportunidade de trazer novidades para cima do palco do Carnaval da Saudade. Então eu vou trazer uma piratina chamada Lenice. E eu gostaria que vocês cantassem e dissessem como o Quixadá é gostoso e nós sabemos receber as cantoras e os cantores de fora. Lenice, Quixadá, canta o seu! Vamos embora! Vamos embora, minha gente!